Fala pessoal, Ricardo Souza aqui, Ritmo de Carnaval da Freitas Varejo aqui no Farol, na Antiga Cicosa. Dá um pulinho aqui, tá? Vem conhecer a loja. Eu tô aqui, pessoal, no setor de utilidades, tá? Fala aqui com a minha amiga Fernanda, ela é responsável pelo setor aqui, gente boa. E eu vou estar passando para vocês aí algumas ofertas aqui do setor de utilidades, tá? Muita, mas muita coisa barata para você comprar para o seu lar e para você que vai comprar para a sua loja, tá? Você que vai comprar para revender, dá um pulinho aqui que nós temos um preço muito bom no atacado. Eu dou um desconto especial para você em compras acima de 2 mil, me procura, tá? A gente vai fechar negócio. Vou passar os preços aí para vocês. Roda a vinheta. E aí pessoal, no setor, ó, tá, de cutelaria aqui do Freitas Varejo, ó, muita, mas muita promoção, pessoal, tá? Muita promoção para sua casa, para você, como eu falei, que vai comprar para revender, tá? Ó, faca de carne, pessoal, inox, tá? De 5 polegadas, acredite se quiser, tá? Essa faca ela custa apenas R$5,60 no atacado, tá? Para você comprar no varejo, ela sai por R$7,99. Outra promoção aqui. Essa faca de 6 polegadas, pessoal, ó, ela tá por R$10,99 e no atacado ela sai por R$7,99. Faca de ótima qualidade para você usar na sua cozinha e para você que vai revender aí a sua faca de inox. Também eu tenho aqui, ó, essa faca de inox 8 polegadas, R$6,99 aqui no Freitas do Varejo, ó. Você também encontra ela no atacado por R$6,18 para você que quer tá aí, tá revendendo as suas no seu mercadinho, tá, na sua loja de utilidade. Dá um pulinho aqui na frente e vem pegar a sua faca aqui, ó. Ó pessoal, aqui também você vai encontrar uma variedade, tá, enorme de tábuas de cortar carne, ó, tá, para todos os estilos, todos os gostos, para a sua casa, para o seu restaurante, para você usar aí no seu dia a dia, para você ir para a praia fazer aquele churrasco delicioso, né, com a família. Ó, tábuas de cortar carne a partir de R$11,99 ou compre no atacado por R$8,73 para você que vai revender, ok? Dá um pulinho aqui na Freitas e vem aproveitar as nossas promoções. Aqui você também encontra bomba para galão de garrafão de água mineral, descascador de frutas, tá? Uma variedade de coisa muito grande, pessoal. Ralador, afiador de facas, jogo de ralo, tá? Para você colocar na pia, abridor de garrafa, saca-rolhas. Vem pro Freitas, vem economizar, pessoal. Agora a sacada maior, pessoal, esse jogo, tá? Essas colheres aqui, esse jogo de bambu, ó, tá? Talheres do cabo de bambu aqui a partir de R$1,99. Vem dar um pulinho aqui e vem comprar o seu também, ó. Colher de mesa do cabo de bambu aí, tá? Inox por apenas R$1,99. Dá um pulinho aqui e vem aproveitar a nossa promoção. Bom pessoal, isso aqui foi apenas uma pequena amostra do que você vai estar encontrando aqui no Freitas Varejo, o Maceió, aqui no Farol, na Antiga Cicosa. Vem aqui no setor de utilidades, tá? Aqui, utilidades para lá, aqui na parte dos silicones, talheres, procura aqui a Fernanda, tá? A responsável pelo setor, e ela vai tirar todas as suas dúvidas. Para você que compra no atacado aí, que para revenda, me procura aqui que a gente vai fechar negócio. Dá um pulinho aqui na frente, vem economizar. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.